and Mehmet Turanli comes to another podium. Rick Warren and Mehmet Turanli to another podium, please. Sergio Silva, Carlos Rodriguez, Yamazi number five, please. Rodriguez, área 1, por favor. Fecha o joelho, mantém o peso. Deixa esse ombro pesado ali na cara dele. Cima, Luigi! Uma vantagem pra você, cuidado com a escondida pra cima! Deixa o joelho perto do quadril dele, Luiz! Deixa o joelho colado no quadril!
Alton Rodriguez, Alton Rodriguez. Número 1, número 1, por favor. Deixa o ombro pesado no rosto dele. Silla, back to the middle podium. Tail Myers, to the middle podium. Please, Blake, come to the medal podium, Blake. Alex Ojeda, Alex Ojeda. Ramon Howard, Ramon Howard. Number one, please, number one.